tarde, pessoal. Sejam bem-vindos a essa roda de conversa que nós organizamos nesse dia especial, que é o Dia Internacional da Mulher, para falar um pouco sobre as mulheres, mas não só sobre as mulheres de um modo geral. A gente quer falar hoje sobre as mulheres na Ourofino, né? As mulheres que trabalham aqui nessa empresa, uma jovem empresa, protagonista no nosso segmento, e que tem muitas mulheres protagonizando histórias de muito trabalho, de muita dedicação e de muito sucesso já há algum tempo aqui. Eu quero dizer para vocês que hoje, eu não sei se todo mundo está ciente disso, mas olha que números legais, nós temos 181 colaboradoras na empresa, isso já representa 28,41% do total de colaboradores no nosso quadro. Nós temos 7 mulheres com mais de 50 anos que trabalham conosco, temos 25 mulheres em cargos de liderança, 59 dessas mulheres são mães e 9 são PCDs. Falando um pouquinho então de como estamos distribuídas, né, aqui na Ourofino. E para conversar um pouco com a gente hoje sobre esse dia tão importante, nós decidimos nos reunir hoje, nós três que fazemos parte da diretoria da Ourofino, com muito orgulho, com muita alegria. Então estão aqui comigo a Bárbara Mendes Caetano e a Thaís Clemente. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Lu. Boa tarde. Feliz Dia Internacional das Mulheres para vocês. Muito obrigada para todas nós. Bom, nós vamos começar falando um pouquinho das nossas histórias. Acho que não tem como, né, a gente fugir disso. Acho que todas as mulheres também que estão aqui, estão acompanhando a gente nesse momento, devem ter curiosidades, né, para saber como é que é um pouco essa rotina que a gente tem, que não é tão diferente assim de tantas outras colegas, né, que trabalham e se dedicam à família e tudo mais. Vamos pela ordem de tempo, né, Bárbara? Acho que quem tem mais tempo de casa é a Thaís, não é? Com certeza. A Thaís, até onde a gente ouve dizer, é funcionária 001. Exato. Não é, Thaís? Primeiro tijolo. Isso é muito bom. Como é que você veio para Ourofino, Thaís? E como é que começou, acho que até um pouco antes, como é que começou a sua trajetória no agro, né? Você escolheu uma carreira que acho que até então também era bem masculina, não? Sim, sim, verdade, Lu. Sempre quis ser agrônoma, né? É uma coisa que já veio de mim desde criança. E as pessoas olhavam e falavam assim, nossa, mas só tem homens, né? E foi uma coisa que nunca me preocupou, né? E pelo contrário, me despertou ainda mais curiosidade para saber o que era esse universo masculino, né? O que eles faziam que mulher não entrava. E segui forte, né, nesse meu sonho. Então, eu formei em agronomia pela Unesp de Jaboticabal. Fiz mestrado também, continuei estudando, né? Fiz mestrado pela Unesp de Botucatu em Fisiologia do Desenvolvimento Vegetal, pura bioquímica, química, né? Um desafio bastante grande e continuei estudando também, né? Tive a oportunidade de fazer MBA executivo, fazer uma especialização em inovação, gestão estratégica de inovação, né? E acho que é um ponto importante a gente sempre continuar estudando, né? Buscar conhecimento. Então foi assim que despertou meu interesse pelo agro. E logo que eu saí da faculdade, ingressei na Ourofino. A Ourofino tinha uma empresa de sementes, de pastagem. Era uma empresa que beneficiava a semente, plantava. E eu entrei lá, bati na porta, literalmente, para levar meu currículo. E comecei assim minha trajetória. E de lá para cá são mais de 17 anos. Né, tive a oportunidade de começar na Ourofino, então, Agrociência, ser uma das primeiras colaboradoras, né, e poder ver essa empresa, né, sair de sonho e virar uma realidade. Com certeza, deve ser um orgulho e tanto, né? Eu imagino, para a gente que chegou a menos, eu que cheguei tão menos tempo, já tenho tanto orgulho, imagino você. E você, Bárbara, você tem uma história anterior à da Ourofino Agrociência, mas no grupo, né? No Ourofino, grupo, né? Exatamente. Levando em consideração o tempo de Saúde Animal, são 14 anos também na Ourofino. Então, são 10 anos na saúde e agora 4 anos aqui na Agrociência. E você estudou o quê? O que, que você escolheu? Eu fiz comércio exterior, mas assim, eu queria ser piloto, né?
Piloto? Piloto de quê? De avião. Não, piloto de caça. Eu gostaria de ter ingressado na Academia da Força Aérea. No exército mesmo? Sim. Que legal. É, eu sempre gostei muito, né, dessa parte. Eu queria ser piloto. Só que eu sou filha única. E na época não poderia ingressar filhos únicos, porque eu sou arrimo de família. Nossa, a legislação sabia mudou. A legislação mudou, mas na época que eu fiz, eu estudei muito, eu queria muito passar. E eu passei, na verdade, eu cheguei a prestar. Onde que era? Pirassununga, Academia da Força Aérea. Ah, é verdade, pertinho de Ribeirão. Eu cheguei a prestar, eu passei, só que para ingressar, como eu sou filha única, eu não consegui seguir com o processo. Nessa época, eu já tinha 16 para 17, estava 17 anos, e eu falava, bom, agora eu não posso ingressar e eu preciso dar uma continuidade na minha carreira, eu preciso dar um rumo, o que eu vou fazer? E eu só tinha aquilo na minha cabeça. Pela questão da Academia da Força Aérea, era necessário o inglês fluente. Então, eu já tinha o idioma, eu já falava inglês e o espanhol. Falei, bom, eu vou procurar alguma carreira que tenha necessidade do idioma. Eu falei, eu preciso entrar na faculdade no ano seguinte. Eu não queria perder mais um ano fazendo cursinho para prestar alguma outra faculdade que, na época, exigia muito, como medicina, por exemplo. Entendi. Falei, bom, deixa eu pesquisar. E aí, cheguei no comércio exterior. Era uma, há 20 anos atrás, até mais, era uma atividade nova. Não tinha muito, né, muita divulgação. E aí eu prestei, passei vestibular tanto em Curitiba, que é onde eu morava na época, quanto em São Paulo. E eu passei em São Paulo. Aí mudei de Curitiba para São Paulo e comecei a faculdade de comércio exterior lá. E ali eu comecei meu primeiro estágio na BASF, né, que foi... Foi uma empresa, hoje a BASF é nosso cliente. É nosso fornecedor. E eu comecei um estágio na BASF e fui me descobrindo no comércio exterior. E como eu gostava muito de avião e de piloto, não deixei de andar de avião, né? Porque passei a viajar muito. Tá tudo explicado. Tudo conectado. Por fim, acho que é o destino, é a nossa vida. É, depois de um tempo, a gente acaba entendendo por que as coisas acontecem da maneira como acontecem. Sim. Então, hoje, com certeza, eu sou muito realizada, muito feliz na minha profissão. Ela foi sendo construída. Porque quando você ingressa no comércio exterior, você tem várias opções. Você pode trabalhar em despachante aduaneiro, no aeroporto, no porto, dentro de empresas. Uhum. E eu sempre tive paixão por indústria, sempre. Que sempre legal. Gostei muito de indústria, sempre de processo. Então, eu me encontrei realmente na indústria. E eu entrei na Ouro Fino como assistente. A Thaís lembra quando eu entrei. Foi contratada. Eu tirava xerox de processo de importação. Então, naquela época não era nada digital. As pastinhas, né? A gente tinha que guardar. Sim, as pastinhas, era tudo, né? As amostras. Então, era tudo documento, a gente tinha, e era necessário manter o arquivo durante anos, e eu entrei para organizar o arquivo, para tirar cópia dos documentos de importação. Que coisa. E lógico, né? A empresa sempre proporcionando desenvolvimento. E aí, depois da faculdade, fiz também MBA, acabei, né, me especializando, fui fazer marketing para entender o mercado. O MBA executivo, que dá uma base sensacional na parte de gestão, principalmente. E a oportunidade, né? A dedicação, obviamente, né? O nosso esforço. E junto com as oportunidades, e chegamos até os dias de hoje, né? Com muito orgulho de toda essa trajetória também dentro da Ouro Fino. E tem que ter mesmo, vocês duas, né? São histórias maravilhosas, gente. Eu tenho menos tempo que vocês, né? Vou fazer 2 anos de Ouro Fino em abril, daqui um mês, basicamente. Em termos de trajetória profissional, né, gente? Hoje eu tô meio que matando a saudade das minhas origens, porque eu me formei em jornalismo. E foi até por isso, viu, gente, que o time de gestão de pessoas organizou aqui essa, né, essa pegadinha quase, sabe, comigo? Né? Mas não deixa de ser agradável entrevistar pessoas. E no fim, hoje, tá tudo meio conectado, né, Bárbara? Porque o que eu faço em muito também é entrevistar pessoas e descobrir o melhor das pessoas. Acho que isso é o que eu mais gosto de fazer efetivamente. Mas eu fui estudar jornalismo na PUC de Campinas, eu sou de Santa Bárbara do Oeste, uma cidadezinha... Agora já é mais tão cidadezinha assim, são 200 mil habitantes, mas quando eu nasci era uma cidade pequenininha, tinha poucas oportunidades ali, né? Então, eu fui estudar em Campinas e na época, eu me lembro que eu prestei vestibular, isso foi em 90 e... Eu prestei vestibular em 95, minha RA da PUC é 96, então eu prestei 6 vestibulares. Porque o que eu queria era continuar morando em Santa Bárbara, porque como você, Bárbara, também tem essa coisa da família, né? Eu era, continuo sendo, mas era ainda mais responsável na época pela família, morava só com minha mãe e meu irmão.
e não queria deixá-los sozinhos. Então, a ideia era viajar todos os dias, né? E aí eu prestei vestibular em Piracicaba, Thaís, quase fui sua colega. Eu passei em engenharia florestal na USP. Olha, entendeu? Isso, legal. Olha como as coisas, tá vendo? Já tinha uma atração, sabe? Pelo agro, de algum jeito, né? E eu prestei jornalismo na PUC de Campinas, na Unimep de Piracicaba, né? Que estava ali perto também. Prestei letras na Unicamp, eu entrei em letras na Unicamp. Prestei tecnologia em processamento de dados. Alô, Alex Viana, alô, time de TI. Né? Quase que eu viro a colega de vocês também. Mas não ia dar certo isso. Definitivamente não ia dar certo. Em Americana, foi isso. E, finalmente, odontologia em Araras. Foi eclética, né? Eclética. Mas veja como as coisas se conversam, como vocês falaram, né? Eu sou uma profissional generalista, né? No fim, o jornalismo traz um pouco disso na formação. E em recursos humanos, se você olhar hoje as diversas frentes da área de RH, tem uma ou outra com a qual eu me identifico mais, mas o fato é que eu gosto de jogar nas 11, sabe? Da área de RH. E acabei migrando para recursos humanos com aquilo que eu falo, que eu chamo de ampliação de carreira, né? Desde a faculdade, era muito engraçado, os professores diziam, você tem jeito com pessoas, você tem jeito com empresas, você devia trabalhar em empresa e tal. E num determinado momento, eu confesso para vocês, muito da minha escolha de migrar realmente para a empresa foi, gente, por uma questão financeira. Porque no Brasil, o jornalista, salvo raríssimas exceções, ele não consegue se sustentar. Né? E aí, num determinado momento, eu precisava manter a casa. Eu falei, poxa, eu preciso encontrar um caminho, sabe, que faça sentido. E aí acabou que meio que a carreira me escolheu, sabe? Assim, eu fui para a área corporativa, de comunicação corporativa, né? E depois acabei migrando para recursos humanos, porque achava também que a área era uma área que precisava ser mais estratégica, né? Que precisava ter mais conexão com o negócio, e aí eu achava que o que eu tinha aprendido em comunicação poderia ajudar a fazer isso em RH. Está dando certo, né? Já são alguns anos aí nessa vida e está dando certo. E vim para Ouro Fino há 2 anos, num momento diferente desse que vocês construíram, porque vocês construíram o momento em que eu vivo hoje, né? Para fazer quase que uma virada de chave da empresa, né? Vim viver um momento de uma transformação profunda na empresa. Então, é muito legal fazer parte desse momento aqui. Falando em inspirações, então, Bárbara, vamos fazer o contrário agora aí, vai. Quem é que te inspira na tua vida ou quem tem te inspirado ao longo da tua vida? Eu acho que eu sei a resposta. Eu acho que eu sei, mas tem vamos que ver falar se eu acerto. Chorar, você não acha, hein? Também? Eu ia falar, vai ter que falar sem chorar. Tem, você que não falar acha sem que chorar. Você sabe também, Thaís? Quem é que inspira ela? Falar sem chorar. Minha mãe. Sua mãe, né? Sem sombra de dúvidas. Acho que desde da minha concepção, da luta que foi pro meu nascimento, tudo que ela passou, e até os 25 anos que eu pude conviver com ela. Me mostrando o caminho, deixando eu cair, deixando eu levantar. Eu acho que ela é muito responsável, juntamente com meu pai, mas assim, ela é muito responsável por essa garra, por essa dedicação, e por certos valores, né? Então, e não adianta, esses valores e a nossa história é o que nos move. Pode acontecer muita coisa na nossa vida, mas quando a gente olha para trás e sabe onde se apegar para seguir adiante, não tem problema dar um passo para trás para seguir adiante, porque tem uma base sólida. Então, é a minha mãe, sem sombra de dúvidas, e independente, né? Tá no céu, mas eu sinto a presença dela o tempo todo. Qual é o nome dela, Bárbara? Maria Emília. Homenagens à dona Maria Emília, mulher que construiu, que está aqui com a gente. E não vai, acho que, deixar de me inspirar nunca, pela garra que ela teve de viver, até quando pôde, pelo tempo de hospital, ou o tempo de qualidade que tinha comigo. E hoje, na educação do meu filho, o tanto que ela faz diferença, simplesmente por ter sido exemplo. Que legal. Muito bom ouvir isso. E você, Thaís, também deve ter mulheres importantes, né? Sim. A gente já falou algumas vezes disso. Quem é que te inspira? Sim, eu acho que a nossa mãe, né, é sempre a primeira ali, né, o nosso espelho, que é a que nos dá a base da educação, o valor.
né, e que nos inspira. Então, sem dúvida, né, minha mãe sempre teve também muita energia, né, tem ainda, ela é viva, então sempre também liderando os professores, escola, né, mas sempre chegava em casa também, queria fazer alguma comida, uma janta, punha a gente para fazer alguma atividade, então assim, sempre puxando a gente, né, cobrando que a gente continuasse estudando, né, então eu acho que sem dúvida é uma pessoa, né, que sempre está ali, nosso pilar, né. E eu acho que profissionalmente também, né, eu tive uma pessoa que sempre me inspirou, e né, na época, assim, nos momentos chaves da minha carreira, e com certeza eu trago ela sempre com muito carinho, que é a Celina Ferraz do Vale. Ela era diretora da Votorantim Celulose e Papel na época e era a única mulher engenheira florestal, e que liderava um time enorme de engenheiros florestais, de pessoas que lidavam no campo, e tive a oportunidade de fazer estágio com ela na Votorantim por 4 anos, e era fantástico como que ela lidava com aquele, desculpa a palavra, mas aquele bando de homem machista, né? E ela sempre firme, mas não deixava de ter aquele olhar carinhoso para os colaboradores, entender, né, o que, que você estava passando, o que, que você estava achando, e sempre de ter uma palavra, né, de confiança e sempre te puxando para frente. Então, eu falo que o meu estágio de eu ter ido para os Estados Unidos, né, teve tido a oportunidade de vivenciar dentro de uma universidade americana, eu devo a ela, que ela me chamou na casa dela e me falou, você vai agora, não quero saber. Né? Então, isso, né, eu levo com muito carinho e, sem dúvida, é uma das pessoas que me inspiram, né, e que me inspiraram muito. E certamente enxergou seu talento, né, Thaís? Por isso insistiu e fez isso acontecer, né? Eu diria que, como vocês, óbvio, minha mãe também é uma grande referência, mas eu sou uma mulher criada pelas avós, né? Por N razões da vida, quem realmente cuidou de mim, assim, durante a infância, eu diria que até a adolescência, foi minha avó. Ela se chama Zumira, já faleceu em 2004, é a mãe da minha mãe. É a pessoa que eu falo nela, eu sinto o cheiro dela, né? De tanto que essa conexão é importante. E o que minha avó me ensinou, além, obviamente, de retidão, ética, respeito, né? É o amor pela família. Ela era uma mulher que... Não importa, ela sempre dizia, não importa se seu irmão está errado, se sua tia está errada, se sua mãe está errada, nós somos família, nós temos que estar perto, juntos e tal, e eu tento trazer isso para o meu dia a dia, para o meu filho também, né, para o meu marido, é assim que eu tento fazer o meu papel de mãe e de esposa na minha casa. A minha avó Yolanda, que é a mãe do meu pai, também já falecida, também foi uma grande referência, porque era uma mulher... Ela não tinha a quarta série do antigo primário, né, gente? Agora fala em ensino fundamental, é isso, né? Ela não tinha estudo, mas ela era uma mulher culta. Ela gostava de ler, ela gostava de escrever. Então, eu chegava na casa dela, uma das lembranças que eu tenho é assim, tinha uma mesinha como essa que a gente tem aqui, sempre tinha jornal, livros de história do Brasil, sabe? Ela me dava livros de história do Brasil para eu ler, para conhecer e tal. E eu achava aquilo admirável, né? E minha avó, uma mulher muito simples, uma mulher da roça, né? Como a gente dizia no interior, dizemos aqui também, acredito, né? Em Ribeirão. Então, ela era uma mulher que, gente, de madrugada ela estava lá tirando leite da vaca, né? Cuidando do sítio, essa é a nossa origem e tal. E, de repente, ela tinha, sabe, essa preocupação em aprender, em estar esclarecida, em conhecer coisas diferentes. Meu pai conta que, assim, meu pai é engenheiro e ele conta que ela, num determinado momento, percebeu que ele tinha dificuldade com matemática, né? E ele fala que ele só é engenheiro por causa dela, porque ela percebeu que tinha dificuldade, ela entrava num ônibus e ia até Piracicaba, onde tinha uma professora particular, para levar meu pai para fazer as aulas, para ele poder se sair melhor na escola. Gente, nós estamos falando de muitos anos, né? 60, sei lá, quase 60 anos atrás. E de uma mulher que teve 6 filhos homens e adotou uma menina, né? Então, é uma inspiração realmente muito grande. E eu diria que, tem, como a Thaís, uma inspiração em termos de carreira, eu tenho uma professora que me inspirou muito, a professora Aveline.
é a professora de língua portuguesa, não poderia deixar de ser. A professora de língua portuguesa que do colégio, né, acompanhou ali da quinta à oitava série, e era alguém que me incentivava muito também, né, que falava sempre de que eu deveria persistir em alguns caminhos nos quais eu persisti, que acho que me trouxeram para cá, sabe, até hoje, assim. Bom, vamos falar, falando de coisas boas agora. Agora vamos falar um pouco de dificuldade, né, gente? Porque vida de mulher não é fácil, não. Tá? Não é fácil, não. Né? Eu queria ouvir um pouquinho, Thaís. Eu acho que você, até pelo meio que você transita, você deve ter histórias interessantíssimas para contar disso. Eu queria que você contasse alguns momentos em que você teve dificuldades, que você sentiu dificuldades na sua carreira por ser mulher. Algo que você possa compartilhar com a gente. Foram alguns momentos, né, de dificuldades, desafios, principalmente quando a gente começou a empresa, né, a Ouro Fino Agrociência, lá atrás, tive a oportunidade de estar formando as equipes de registro, né, pesquisa e desenvolvimento PDI, e a gente ia para entrevistas, né, de alguns candidatos e pessoas, homens mais velhos, e a hora que eu entrava para fazer algumas perguntas, né, eles falavam, mas quanto tempo você tem de experiência na área? Né? E, então, assim, né, eu falava assim, ainda não tenho muito, mas vou ter bastante, né? Então, acho que um desses pontos também, já tive momentos de entrar em reuniões só com homens, eles falarem, olha, mulher aqui, né, não pode participar. Enfim, mas aí a gente, com muita paciência, com jeitinho, né, a gente vai mostrando que nós somos competentes, né, que a gente tem capacidade, e a gente vai superando tudo isso. Não é fácil, às vezes, passar por esses momentos, a gente fica com um sentimento, né, de tristeza em algumas situações, mas eu acho que a gente vem ganhando espaço, né, vem mostrando todo o nosso talento, e com certeza aí... Claro, em condições de igualdade, né? De equidade, eu diria, né? De igualdade acho que ainda falta bastante, mas, e nem sei também se deveria ser esse o objetivo, mas de equidade, sim, né? De ter os mesmos parâmetros de possibilidades, de oportunidades. E você, Bárbara, que viaja o mundo inteiro, deve ter boas histórias também. Tem, Lu. Primeiro que quando a gente lida com outros países, nós temos as questões culturais. Sim. Né? Então, a gente precisa entender um pouco a cultura para também não, né, não ficar muito tímido ou então não infringir as leis locais. Né? Mas, sim, tive bastante dificuldade. Eu vou citar um exemplo da Índia. Na Índia tem algumas religiões, né? Tem algumas castas e algumas religiões. E por várias vezes, chegando em feiras, né, para conseguir marcar uma reunião ou falar com um fornecedor, quando eu chegava no balcão, tinha a questão da idade também, porque eu comecei, comecei a viajar jovem. Exatamente. Ainda somos, né? Então, lá eu tinha meus 25, 26 anos, chegava representando, né, a Ouro Fino, né, com o propósito de desenvolver fornecedores. Então, eu chegava, e na Índia, principalmente, eu chegava no balcão para ser atendida, e aí as pessoas me viam e não se direcionavam a mim. E aí, até que eu chamei uma pessoa, eu falei, olha, eu preciso falar com... Né, tinha marcado a reunião, preciso falar com um fulano. E a pessoa não me respondeu. Aí ela foi chamar uma outra pessoa para poder falar comigo. E essa pessoa que veio, ela falou assim, olha, me desculpa, é que a religião dele não permite que ele fale com mulheres. Então, eu falei, olha, mas eu preciso tratar do assunto. E a pessoa ficou intermediando a conversa para eu conseguir o contato, começar o processo ali de desenvolvimento com um fornecedor que era extremamente importante, e a pessoa teve que fazer essa triangulação. E a pessoa, ela, além de não falar comigo, ela não se dirigiu o olhar. Né? Então, assim, e lógico, não é uma falta de respeito, porque a religião da pessoa, e isso não foi uma vez só, foram N vezes, várias vezes. Então, eu tive que entender um pouquinho da cultura, entender como é que funcionava lá, para poder também procurar o jeitinho para chegar, porque também se a gente fala, não, mas por que que ele está fazendo isso? Não dá, não tem certas situações que a gente também não adianta, né, forçar. É melhor entender e procurar os caminhos corretos para que isso seja feito. E falando, né, um pouco mais específico do nosso negócio, né, China e Índia, que são dois países que nós dependemos, né, dos produtos, a Thaís bem conhece também, eu vou te dizer que são 98% homens. É, né? Sim.
no negócio. Em todas as reuniões, os donos de empresa, os gerentes, os diretores, a maioria são homens, as mulheres estão no backstage. Olha como a gente está diferente nisso, muito, né? Sim. E vocês é que vão muito lá representar a gente, né? A nossa empresa. Exatamente. Nessas mesas de decisões tão importantes. Exatamente. Né? Olha, a gente acabou de voltar da feira, né? Que foi em Dubai, mas que é a feira indiana. Sim. E 100% das reuniões são todos homens e só eu e a Juliana Amazon de mulher. Então, não tem. E porque é cultural deles também. Mulheres são muito poucas e são... Para servir café, inclusive, assim, né? A gente geralmente tem algumas atividades aqui que são mais de perfil de mulher, mas quem vem servir a água e o café são homens, são os copeiros e não as copeiras, independente. Mas para você ver como é a questão realmente cultural, né? Claro. Não há muita coisa de religião, mas é muito cultural isso. E a gente tem que procurar não se intimidar com isso, porque a nossa cultura, apesar da questão da igualdade ou da equidade, mas a nossa cultura nos permite esse desenvolvimento, sim, esse contato. Claro. Mas, ao mesmo tempo, respeitar também a outra cultura e procurar a melhor maneira de fluir essa comunicação, né, para que o negócio aconteça. Mas já aconteceram N situações. Em alguns países, é inclusive perigoso, né? Então, a gente tem que realmente prestar muita atenção. Primeiro, né, se cuidar e entender. Mas essa questão realmente da mulher, a gente não pode se intimidar, a gente tem que realmente avançar, mas mantendo o respeito com relação à cultura. Com certeza, gente. Eu como vocês, assim, vivi algumas situações também, por ter assumido posições de liderança muito jovem também, eu me tornei gerente com 24 anos. Então, assim, imagina, né? Era muito... E no setor automotivo, foi a primeira posição, um setor bastante masculino, né, de predominância de muitos homens. Então, sentar para discutir questões, né, em mesas de decisão realmente formada por muitos homens. Teve uma situação em específico, agora já há menos tempo, eu tinha acabado de assumir uma posição de diretoria e eu me lembro de estar... propondo mudanças, né? A minha área tem disso, né, gente? A área de gestão de pessoas, ela é em muito um agente de mudança, né? E a gente precisa saber fazer isso, porque tem que ter uma cadência própria, tem que respeitar a história, a origem das organizações, a cuidar das pessoas nos processos de mudança. E toda vez que você propõe algum tipo de mudança, algumas pessoas sentem mais ou menos, né? E eu me lembro de ter uma situação de um colega, um par, né, que sentiu muito uma mudança que nós estávamos propondo, que ia acontecer e impactar na área dele, mas muito pouco, eu confesso, sabe? Mas era algo que ele estava ali há muitos anos na empresa, né, trabalhando ali daquele mesmo jeito há muitos anos, e estava dando tudo certo. Por que que eu tive que inventar moda? Né? Mais ou menos isso. Né? E eu me lembro de uma reunião, ele bater assim no meu ombro e falar assim, se você continuar assim, menina, você não vai durar muito. Né? Essa coisa de ser chamada de menina aconteceu algumas vezes. E depois, com o tempo... eu aprendi a me posicionar, como você falou, Bárbara, respeitosamente, né, com educação, dizer, olha, eu não sou obrigada, né, pela... parece que você está querendo me elogiar, me chamando de menina, mas eu não sou exatamente uma menina, né, sou uma mulher, sou uma profissional, tenho uma trajetória, né, então a gente vai com jeitinho se posicionando. Esse colega, por exemplo, que teve isso, se tornou um grande amigo, porque isso mexeu tanto comigo, que eu falei, poxa, eu acho que eu vou conversar com alguém que tem uma história parecida com a dele, para ver como é que eu consigo lidar melhor com isso e mostrar para esse colega que eu não estou ameaçando, né, mas que eu estou, na verdade, me colocando no meu papel, né, eu quero ajudá-lo, inclusive. E eu lembro que eu fui conversar com meu pai, que meu pai tem uma trajetória profissional similar a desse profissional que eu estou falando aqui. E meu pai me disse, Luciana, esse profissional está sofrendo muito, porque ele está vendo movimentos de mudança e ele precisa sentir que você está junto mesmo. Então, assim, vai lá conversar com ele, vai até onde ele está, vai lá, conversa com ele, fala olho no olho, coração aberto, fala a verdade, que isso é o que funciona. E eu lembro que eu fui, cheguei e disse assim, olha, eu vim conversar com você porque meu pai mandou. Né?
E isso mudou muita coisa entre nós, sabe? Então, não houve nenhum problema em me adaptar, né? Mas eu também queria ser respeitada no meu lugar, né? No meu papel profissional. Não só por ser mulher, né? Mas por ser a profissional que eu me tornei, que eu estava me construindo. Como a Thaís falou, a gente tem que estudar todo o tempo. O tempo todo a gente está se especializando, né? Então, a gente quer esse respeito, né? Sim. E aí... Aproveitando um gancho disso, gente, eu sei que a gente está... Daqui a pouco a gente vai avançando aí, vamos encerrando esse bate-papo. Só queria dizer, né, gente, que aqui a gente está falando de coisas que eu acho que muitas das colegas aqui, ou das mulheres das vidas de vocês, colegas homens, né, já viveram ou experimentaram. Então, é só a gente está colocando um pouco de luz nesses temas, porque eles são importantes, né? A gente está aqui trabalhando todo dia, mas eu sempre falo, nós somos uma coisa só, né? Um ser íntegro. Então, a Luciana que entra pelo elevador aqui, que sai, é a mesma que de manhã deixou o filho na escola, né? E que vai para casa. Que é a mesma que daqui a pouco vai precisar buscar. Que vai daqui a pouco buscar e que vai chegar em casa e vai fazer o jantar. Ou que vai no supermercado. A Thaís gosta de ir no supermercado, gente, entendeu? Eu não gosto, mas ela gosta, ela vai. Né? Thaís faz comida com os filhos lá, faz bolo, faz pão. É muito legal isso. Bárbara faz esportes radicais, entendem? Né? Então, a gente tem uma vida, né? Além de tudo isso que a gente vive aqui. E não é fácil, né? Conciliar tudo isso. Mas tem uma coisa que... Quando se começou a falar mais sobre a representatividade da mulher no mundo corporativo, começou a se falar sobre uma síndrome chamada síndrome da impostora. Já ouviram isso? Né? Que é aquela coisa da mulher, por alguma razão, achar que ela não é capaz. Né? Que em algum momento ela não vai dar conta de fazer aquilo que ela é chamada a fazer, o que ela se preparou para. Vocês já se sentiram assim alguma vez? Já, eu também já me senti. Já. E aí, acho que... E eu tenho certeza que né, as colegas que estão assistindo a gente, estão com a gente nessa roda hoje, também devem ter se sentido assim. Eu acho que o que a gente pode fazer, né, para ajudar a gente a vencer esses momentos, são conversas como essas, né? Ter trocas, assim, porque todo mundo já enfrentou isso, né? Em algum momento, assim. Aquela coisa de você se preparar muito para uma apresentação, chega lá e travar, né? Fala, nossa, não. Ou uma hora vão descobrir que eu não sou tudo isso, sabe? Aquele sentimento, né? E que esses dias eu estava falando com uma pessoa que eu acho que vem muito um pouco também da infância, sabe? Que me disse assim, você já percebeu como quando vão falar com as meninas, com crianças, meninas, né? Como você é lindinha, como você é fofinha, você é tão linda, ai que linda, ai que linda a sua roupa, que lindo o seu sapato, que lindo o seu cabelo. E aí os meninos nossa, mas você é corajoso, como você é corajoso, você é forte, você parece o Batman, você parece o Super-Homem, né? A gente precisa mesclar um pouco isso, né? Sim. Os meninos podem ser lindos, maravilhosos, charmosos. E as meninas podem ser Batman também, tá tudo certo. Pode ser Batman, pode ser Mulher Maravilha. Pode ser corajosas, determinadas. Né? Acho que a gente precisa mudar um pouco esses elogios, né? Com as meninas, para ver se quando crescem essa síndrome dá uma recuada, né, gente? Para a gente não viver isso no ambiente de trabalho e na vida, né? Acho que na vida de um modo geral. Bom... Vamos lá, começando com você, né, Thaís? Se você pudesse resumir, né, em uma palavra, o que significa para você hoje ser mulher? Você sabe que palavra você escolheria? Sim. Pergunta difícil. Uma palavra é difícil, mas vamos lá, vai, uma ideia. Uma ideia. O que é para você hoje ser mulher? Acho que ser mulher é uma flor, assim, né? Ter uma luz em especial, a gente poder colorir, né, os ambientes, levar coisas boas, imagens boas para as pessoas, esperança, né? Então eu vejo que a mulher é isso, né? Esse símbolo, né, da flor feminina, da que dá origem a uma outra, né, uma outra vida. Isso, eu acho que é isso, né? A gente tem muito, né, a que ensinar, a que doar, né? Nós, mulheres, a gente sabe o que é doar, né? O amor, a gente doa a nossa vida, né, por uma outra vida. Então, eu acho que eu me resumiria a isso. Muito legal, muito bonito isso, né? E você, Bárbara? Eu consigo, acho que, uma palavra
que inclusive ela é um norte da minha vida, que é perseverança. Legal. Nós somos perseverantes, eu acho que, né, desde pequenos, né, desde sempre, no papel de mãe também. É perseverar todos os dias no papel de esposa, procurando o equilíbrio dentro de casa, procurando, né, tentar manter, né, a questão nós, né, principalmente na vida profissional e na vida pessoal. É. E a perseverança na vida, a mulher tem muito essa força, essa garra, acho que talvez pela necessidade de abraçarmos tudo isso. Sim. Então acho que a perseverança da mulher é algo louvável. Muito, muito legal. Eu concordo com a visão que vocês têm. Eu também acho que mulher embeleza o mundo, sabe, Thaís? Embeleza no sentido de... esses dias eu estava conversando com uma pessoa e eu falei que o mundo, na minha visão, é o que é hoje em função das meninas de 12 anos. Sabe as meninas de 12 anos que um dia você foi uhum. e eu fui? Aquelas meninas sonhadoras, idealistas... Né, que caprichavam para escrever no caderno na escola. Né? Posso te contar um segredo? Com 12 anos. Ainda mais você. Com 12 anos eu andava de skate, boné para trás, tênis da Arma e camiseta do avesso. Não é legal? Olha aí. Eu não usava força. Não usava nada. Mas vamos lá. Eu também usava um pouco, Bárbara. Eu era um misto, eu diria. Não punha saia, só usava, andava de bermuda. Mas olha que legal. Porque isso também... Mas aí nessa Bárbara de 12 anos, também tinha uma menina que sonhava, certamente. Sim, lógico, com sabe, certeza. Que era diferente, que já era essa mulher, né? Já tinha uma semente ali. Então, eu acho que, eu falo, a gente tem que, sabe, cuidar muito das meninas de 12 anos, porque, né, eu tô fazendo uma metáfora, obviamente, né, gente? Porque essas meninas impulsionam o mundo, sabe, com o sonho, com a perseverança, com a determinação, com a garra, com o cuidado. E a palavra que me vem quando eu penso no feminino, quando eu penso na mulher, é compaixão. Porque eu acho que que a mulher tem, não que o homem não seja, né, não possa ser compassivo e tal, mas a mulher tem uma propensão a entender o outro, que é inerente, né, a mulher, ao feminino, eu diria. Então, eu acho que a gente cuida realmente, né, com muita facilidade e tal, algumas, né, nem todas, acho que não estamos generalizando, né, gente, por favor. Mas a gente cuida, porque é algo que é meio da natureza realmente. Né? Uhum. E aí, só falando, né, que tanto homens quanto mulheres temos o masculino e o feminino em nós, né? Isso é muito importante. Então, isso que nós estamos falando do feminino também se aplica aos homens, né? Porque homens também podem ter compaixão, podem embelezar e cuidar, né, do mundo. Devem, né? E fazer isso. E podem ter perseverança e ser aquela força, né, para suas famílias e no ambiente de trabalho também, por que não? Então, acho que aqui fica um recado, né? Nós que trabalhamos, inclusive, com a diversidade aqui na empresa, a gente está tentando cada vez mais, né, mostrar que essa diversidade, essa multiplicidade, ela traz vantagens, né, para a empresa, para os negócios e para as nossas relações, né, para que a gente cria junto, só lembrando, né, que esse masculino e esse feminino está em cada um de nós, então que a gente viva plenamente, acho que isso é o mais importante, com integridade, né, que é o fundamental. Bom, acho que a gente fica por aqui, né, desejando um excelente Dia Internacional da Mulher para as nossas colegas, né, acho que se a gente pudesse dedicar esse bate-papo aqui seria a todas essas que estão conosco aqui no front, né, na Ourofino, no dia a dia, são muitas, são aí 181, né, nós somos 181 colaboradoras, mais aquelas que apoiam os nossos colegas homens que trabalham aqui com a gente, então as esposas, as filhas, as mães, as namoradas, né, que estão em casa. E de modo especial, eu acho que já que a gente está falando das nossas trajetórias, né, e trajetórias sempre olhando também para frente, para o legado, fica aqui, né, um registro
pela Júlia e pelo Antônio, pelo Lorenzo e pelo Theo, né, que são os nossos filhos e que são certamente a nossa razão de viver. Tá bem? Obrigada. Imagina. Obrigada. Tá vendo? Aqui é saudade. Gosto de entrevistar, tá vendo só? Obrigada. É isso, gente. Feliz dia para nós. Feliz dia das mulheres. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Ah, que bom! Oh, tá bom. Super.